say my eyelids weigh about 38 pounds. Each. Round one. Get ready. Fight. Existem 12 universos ao todo, então você não acha que existe gente ainda mais fantástica por aí? Round 2. Get ready. Fight. Existem 12 universos ao todo, então você não acha que existe gente ainda mais fantástica por aí?